É um esporte, uma luta ou uma arte marcial? Existem diversas dúvidas quando o assunto é o Krav Maga, mas o fato é que a modalidade é a única conhecida mundialmente como arte de defesa pessoal. O Krav Maga foi criado em Israel na década de 1940 e tem o objetivo de proporcionar que qualquer pessoa, independente de seu tamanho, força ou idade, consiga se defender de agressões, ainda que com armas. A gente não treina, na verdade, para usar o Krav Maga. Parece estranho, né, falar isso, mas é. Isso acontece porque a modalidade espera que os alunos saibam como se prevenir de situações de risco. Trabalho muito com elas, temas de prevenção, né, de segurança, né, porque o Krav Maga é isso, né, antes de mais nada, é prevenção. Então, os movimentos aprendidos baseados no sistema de alavancas, em ponto de pressão e alvos primários, como olhos, garganta, região genital e joelhos, só serão usados em caso de risco à integridade física. Não temos regras. Tanto é que, se o indivíduo está armado aqui, então tu não vai vir aqui, está armado com atitudes para o mal, né? Então tu não vai lá. Então, para as artes marciais que utilizam competição, que são esportivas, isso seria meio difícil de entender. Como assim? Não, mas nós entendemos perfeitamente. Apesar de o objetivo ser não precisar aplicar as técnicas, já que a ideia é evitar situações de risco, é necessário estar atento aos ensinamentos para estar preparado. Treino que a gente vai fazer um desarme, seja arma de fogo ou arma branca, a gente tem que tratar aquilo como uma realidade. Já tem que ficar aquilo como uma realidade. É um simulacro, beleza, no treino é, mas na hora do treino tem que ver aquilo como uma realidade.